Boa noite, pessoal. Eu vou lavar uma carga de lençóis. E eu já tenho a máquina no nível extra baixo, só que não vai. Não é suficiente. Tem que tomar cuidado para respeitar a linha, que senão a amaciante cai antes. Vou carregar a lavadora. É basicamente aquela mesma carga que foi lavada na Panasonic. Dois lençóis de solteiro. Um jogo Queen. Eu acho que pelo porte da máquina ela precisa lavar tudo isso. Então aqui tem um jogo de casal, um jogo Queen e um jogo de solteiro. E eu vou adicionar mais um jogo de solteiro. Eu tô achando que ela não vai lavar. Enfim. Se não lavar, o que que a gente faz? Tira um jogo. Burlar a trava dessa máquina é só colocar uma chavinha aqui, cuidado para não quebrar. Eu vou ligar ela no nível médio, longo, e vou pôr duplo enxágue para a gente saber como é a centrifugação intermediária. Então ela vai. Olha isso. Já desceu basicamente todo o sabão do dispenser. É que a pressão da água aqui é bem forte. Assim que ela encher, eu volto. Eu acho que já deve estar próximo do nível médio. Ela fica enchendo e parando. Bom, o intuito da lavadora é que ela gaste menos água para fazer os ciclos normais do dia a dia. Ela está quase conseguindo molhar
afundar os lençóis amarelo. Eu vou aumentar o nível do médio para o médio intermediário. E vou adicionar um pouquinho mais de sabão aqui, que eu tô achando que tá com pouco. Parece que ela trocou a agitação. Vou avançar uma etapa. E vou voltar ela para o nível médio. Eu voltei para o médio, ela parou de agitar e vai começar a agitar de novo. Realmente tem diferença de agitação do médio para o médio intermediário. Eu gostei bastante da agitação do médio.
seguinte, eu preciso dizer que eu estou gostando dessa máquina. Bom, pessoal, eu vou deixar ela lavar mais um pouco. E a hora que ela for começar a enxaguar, eu volto. Bom, a lavadora entrou em molho curto. O nível está no médio intermediário, continuamos no ciclo pesado. Gente, eu vou deixar filmar essa lavagem porque tá assim, muito bonito. Tá rodando todos os lençóis. Uma forma incrível. Eu só preciso tirar. Eu vou tirar duas fronhas daqui. Até engraçadinho ela brotando a roupa. Eu não acho outra fronha.
Já já ela aparece. Bom, acho que já filmou demais ela lavando. Assim que ela começar a enxergar, eu volto. Eu não vou deixar, não vou avançar a etapa porque a gente precisa ter certeza de como que é o duplo enxágue dela. Bom, pessoal, a lavadora começou a drenar. Mantemos a programação.
embora, né, filho? Centrifuga. Misericórdia, pra que drenar? A máquina não estava travada. Desculpa o tempo, gente. Aí não tem como, né? Quer burlar a trava. Nossa, eu juro que eu ia falar um palavrão.
Já centrifugou? Ô, minha filha. Queria entender por que que essas máquinas ficam tanto tempo paradas. Bom, começou a encher. Assim que ela estiver próxima do nível, eu volto. Bom, a lavadora voltou a agitar. Acabou de começar e ainda está enchendo. Eu tenho esse parzinho de meia limpo aqui. Eu vou colocar ele aqui pra gente acompanhar, ver se ele vai andar. Vou colocar os dois aqui, um pra cada lado. Zoando com a minha cara que você já vai drenar a máquina. Não, faz isso comigo não, drena não. Thank you.
Bom, eu vou deixar correr o tempo, porque eu quero ver quanto tempo ela vai demorar para drenar e quanto tempo ela vai demorar para centrifugar. Agora já está tudo certo já.
sem máquina. Amém. Vou rezar uma missa para isso. Spencer vai começar a soltar o amaciante. Assim que terminar a boa vontade da máquina, óbvio. Nossa Senhora. Bom, com essa pressão de água aqui, olha isso. Não vai, vai descer tudo que for aí dentro. Assim que ela encher, eu volto. Eu acho que ela já vai ligar. Vai. Vou cantar uma musiquinha pra vocês. A Electrolux tá brincando com a nossa cara. Não é possível que está acontecendo. Eu queria conhecer o engenheiro que programou essa máquina e dar uma surra nele. Ai, meu Deus do céu! Ah! Vontade de enfiar as duas mãos assim, uma embaixo da boca, uma em cima, assim, rasgar. Agitou um minuto com o amaciante. Ah, me desculpe, mas eu não vou deixar concluir esse ciclo, não. Tá louco? Nem descolou a roupa. Então a gente vai voltar para um ciclo lá no começo e vai agitar igual máquina agora. Ai, meu Deus do céu. Eu voltei para o início do ciclo. Não sei porque que ela está enchendo, porque ela já tinha enchido de enxágua. Vai, roda essas roupas aí.
Agora sim, as roupas estão amaciadas e aí eu vou colocar a lavadora para centrifugar. Meu Jesus amado.
Meu Deus, máquina, você ainda não tá centrifugando, cruz! Demora tudo isso para começar a centrifugar e vai centrifugar 35 horas. Bom, pessoal, é isso aí. A gente já teve uma ideia do que aconteceu. Já viu que não dá para usar duplo enxágue, pelo menos não no ciclo pesado. Mas é isso aí. Até mais.